out in the United States. Rádio Petróleo no Ciente, vento 050 graus 039, informe com os abados. Para 2.800 pés, seria pelo tempo elevado 8 milhas, tá? 2.500. All right, check. Approach nav, final blue. Certo. Vamos ver o que foi, tá nem gear down. Já fui perto de pitch lights off. Rádio Petróleo.
equilibrou a pista pela altura 38 metros. Obrigado, Silas. 38.60, rádio da colina. Brake on, keep the bleach, 1, 2, portas em manual, por favor. Relação, portas em manual. Calçado. Rádio Petrolina, pelo Romeu Alfa, sinal, marcha de trabalho. Rádio Petrolina, 500, 0, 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